Tá só para Fabinho. Ela tinha o endereço. Achei que foi a zaga, o zagueiro, não o goleiro que tirou. Vem de novo o Corinthians. Olha a bola pro gol. Gol! William do Corinthians. Alessandro bateu o escanteio. William! Gol! Seis minutos de jogo, a defesa do Brasiliense só assistiu, hein? E o zagueiro do Corinthians, com total liberdade, de cabeça mandou a bola para dentro. Autorização é para os campeonatos brasileiros apenas. Vai para a cobrança, Christian jogou lá para dentro do área, o toque de cabeça do William! Para cobrança, jogou a bola dentro da área, o desvio foi feito para trás, subiu o Chicão, tentou ajeitar o giro.